Perashat Vayetze. Yaakov, en esta perashá, nacen 11 filhos de los 12 de Yaakov, fuera Diná, la única filia que le teve, nacen aquí en esta perashá. Como es sabido, Yaakov trabajó en la casa de su sogro, Laván. Laván era un mafioso. Trabajó en la casa de Laván durante 14 años, 7 años por Rachel, que después trocó por Lea, y más 7 años por causa de Rachel nuevamente, y después ficó más 6 años. Y en ese medio tiempo, 6 años para él, él dice para Laván: olha, yo continúo cuidando teu gado, y você me da meu pagamento. Entonces continuó trabajando y milagrosamente el gado de Jacob creció. Esteve en la casa de Labán durante 20 años. Cuando llegó el 20º año, Hashem dice para él, para Jacob, dice así: Vayomer Hashem el Jacob, Shuv el Eretz Avoteja. Volta para casa de seu pai, un molateja para su patria, veía y magistaré con vocês. Yaakov, cuando él quiere comentar eso para sus esposas, Rachel y Lea, dice la Torah: Vaishlach Yaakov vaiklar Rachel velelea sadel sono. Yaakov manda llamar a Rachel y Lea en un campo abierto para que ninguém osa. Y él dice para ellos así: Vayomar lahem, dice para ellas: Roea nohi et pene abihem. Eu estou vendo a cara de seu pai e seus irmãos, não está eneno elai kit mol shishom. E vocês sabem que eu trabalhei para seus pais fielmente durante todos esses anos. E seu pai, durante todos esses anos, me trocou o meu pagamento a seret monim. 100 vezes mudou o esquema de divisão do gado. 100 vezes. Y dice Jacob: Velón etano Elohim le araimadi. Y Hashem me cuidó que todas las veces que él trocaba las artimañas que le quería hacer, no conseguía. Continuando, él continúa diciendo: Y ahora Hashem me dice para voltar para la tierra de meu pai. Para la tierra de meu pai. Y entonces, yo quiero o consentimiento de vocês. Así Jacob hablando con Rachel y Lea. Rachel y Lea, cuando responden, ellas comienzan a responder lo siguiente: Va tomarna, dijeron para él, a Odlan, Ujelek Benajalá, nos tenemos parte aquí en la casa de nuestro pai. Él nos vendeu para você. Y toda la riqueza que Hashem deu para Laván es por su causa. Y en verdad pertenecía todo para nosotros y nuestros hijos. Y ellas concluyen con lo siguiente: Veatá, colasher, amar, Elohim, eleja, hace. Y ahora todo que Hashem pide para vos, vos faz. Y la pregunta que se faz aquí es la siguiente: tanto en el comentario de Jacob como en la respuesta de Rachel y Lea, ¿ahora nos estamos hablando de qué? De personas gigantes, Jacob, Rachel y Lea, ni tenemos idea de un nivel de ellos. Hashem dice: va embora, va embora. ¿Por qué ese Jacob, cuando pregunta para Rachel y Lea, comienza a comentar todos los problemas que está teniendo con un pai de ellas? ¿Y por qué Rachel y Lea, cuando ellas comienzan a responder, dicen: no, nosotros aquí estamos muy mal, estamos siendo maltratadas? Y después ellas dicen: y si Hashem mandó, a gente va. Era más simple. Hashem pidió, a gente va y acabó. Buena pregunta. Yo voy a responder a ustedes. Olha, aquí tengo una dica, y eso que la Torah nos va a enseñar aquí. Cuando la persona tiene, ¿cómo se trabaja contra el instinto negativo? El instinto negativo viene para la persona con varias ideas. Faça eso, que é proibido, faça aquilo que é chega a Torá e te ensina uma dica: olha, se você vai de frente contra o Yetzer Hará, você não vai conseguir vencê-lo.
O que você tem que fazer é pegar o teste e diminuí-lo. Faz ele pequeno. Vamos analisar. Se Yaakov visse e dissesse para elas, olha, Hashem veio no meu sonho e me disse para voltar. Então, o teste seria grande. Hashem mandou para sair, mas a gente já está instalado aqui. Então, Yaakov, o que ele faz? Primeiro, ele apresenta os problemas que está tendo aqui. Olha, a gente está com um problema. O seu pai não está olhando para mim bonito, está olhando feio. Seus irmãos também. Então, eu acho que chegou o momento de sair. E depois ele conclui, Hashem me disse também para ir embora. E elas respondem da mesma maneira, para diminuir o teste. Você tem um teste grande, sair de um lugar, imagina 20 anos morando em um lugar, sair de um lugar. Então elas dizem, olha, a gente também, aqui está ruim. Nosso pai nos tratou como alheias, nos tratou como estranhas, nos vendeu. Então já a gente não sente nenhum sentimento por esse lugar. O teste ficou pequeno. E aí, elas disseram, e agora a gente mandou, a gente vai. Quer dizer assim, a pessoa de repente tem um teste. Ele quer ir a um lugar proibido. Vamos em tal lugar que é proibido pela Torá. Não pode ir. Então a pessoa pode dizer, olha, sabe que hoje teve um dia cansado, estou cansado, me deixa em paz. Deixa sossegado. Também é proibido ir. Então você pega o teste e faz ele pequeno. Não confronte o teste de uma vez. Se afaste. Esse mesmo raciocínio a gente encontra em Yosef. Yosef Hatzadik foi incitado pela esposa do patrão dele, a esposa do Potifar. E quando Yosef se... A alegação que dá Yosef, quando ele se nega a estar com ela, ele diz, vocês podem ver lá em Prashat, Vayeshev, vocês podem ver que ele alega o seguinte, ele diz, olha, o patrão, seu marido, confiou em mim, ele me deu as chaves de tudo, eu mando em tudo aqui. É? Não é uma coisa bonita eu pegar a esposa dele? E depois ele diz, e Hashem está me olhando, e também Hashem, quer dizer que ele desviou o teste, fez ele pequeno, para depois dizer, Hashem proíbe isto também. Muitas vezes a pessoa se encontra, ele acha, bom, eu sou um cara forte, vou contra o teste. Não, a dica não é você confrontar o teste de uma forma direta. A dica é você diminuir o teste para depois confrontá-lo. Esta é a forma que Yaakov nos ensina, Rachel e Leá, e também Yosef, e todos os grandes. Assim foi isso que nós rezamos todo dia. Al te vieni lideni sayon. Nos rezamos em Birkot HaShachar, as primeiras brajot de manhã matinais. Al te vieni, Hashem, não me traga para um teste. Ou seja, nós tentamos fugir dos testes. Porque os testes são difíceis. Ninguém pode dizer, eu vou e não acontece nada comigo. Eu vou fazer e não acontece. Não. Você é um ser humano, carne e osso. Então o teste sim é forte. Então tente diminuir o teste. Ache uma desculpa, qualquer desculpa, ache, enrole o Yetzerará, como se diz, certo? Enrola ela, embrulha ele, diz, não, estou cansado, eu não estou afim, pa. E depois também está proibido. Desta forma se consegue vencer o Yetzerará. Shabbat shalom.